my cooperativa in Brazil. He is the academic of the conference, so there's been some talking early in the morning, thanks to Ruko. How do we, well, give a nice onboarding? It was not, it was my words on that perspective that we got from all of those different tools and how to improve your day-to-day work. But before that, well, many people, not all of them, but many people come to university. So Adolfo's experience in this regard is extensive, but he's always, see, he's also always up to date. So he's always trying new things, and he's well, very, very active of the, in the Elixir community within Brazil and outside of Brazil. So thank you for that as well. It's a pleasure to have you here, and the stage is yours. Thank you very much. And I'm going to talk in Portuguese with a little bit of English here and there, so I hope it's not too confusing, but let me start. So, and the slides are in English. Então, eu vou falar sobre como aprender Elixir Learning com o advento of code e exercício. Então, eu gostaria de já começar a perguntar, quem aqui já resolveu algum exercício do exercício? Who here already solved some exercise challenge? And what about a bit of code? Yes, about half and half, meio a meio. E eu sou Adolfo NT no Twitter, ali no meu site. E quem sou eu? Eu sou... Ah, sim, esse é o script, depois eu vou falar quem sou eu. Então, eu vou falar quem sou eu, o que é a bit of code, o que é o exercício, o que é bom ou ruim, entre aspas, em cada um deles, e como usar o Advent of Code e o Exercism para aprender Erlang e outra Elixir. E eu sou professor na Universidade Tecnológica Federal do Paraná, em Curitiba, Brasil, fica no sul do Brasil, uma cidade onde não tem praia, não é calor, não é Rio de Janeiro e nem São Paulo. Mas é uma cidade boa para se viver, bastante verde, como aqui na região também. E é uma universidade pública e gratuita. Então, se tiver aqui estudantes que quiserem passar um ano lá estudando, dá sempre, a gente recebe estudantes estrangeiros e eles não precisam pagar nada de mensalidade. Eles têm que pagar só conseguir a passagem, the plane ticket and means to be there, but no fees. Sem mensalidade. São convidados. Além disso, eu sou co-host de um podcast em português brasileiro chamado Elixir em Foco. E eu sou membro, junto com a Laura, o grupo, do. Você está também, né? Do, are you part of this group too? Yes. I was not sure. Of the Education, Training and Adoption Working Group da Erlang Ecosystem Foundation. Então, sempre gosto de dizer, quem não é membro, if you are not a member of the EF, join, it's free for the basic membership. And you can also pay if you want to help the organization, because it's important. And eu também estou no YouTube, tenho um canal do YouTube em inglês, canal do YouTube em português. Instagram eu faço muita coisa, mas Telegram, GitHub. I have created a Telegram group called Elixir World. It's the only Telegram group I know dedicated to Elixir. Twitch, TikTok, but also not many things on those sites. And quais são as dificuldades que eu vejo alunos meus, pessoas que eu conheço? Conheço muita gente no Brasil, muitos geralmente iniciantes, e dificuldades que as pessoas têm ao aprender Elixir e Erlang. Em primeiro lugar, dizer que parte dessas dificuldades eu também tenho, porque eu não sou programador profissional. Eu estou ainda, o meu plano é talvez daqui a... Aprenda Elixir e Erlang em 10 anos. Eu comecei em 2017, Elixir, Erlang eu acho que 2019, então eu ainda tenho alguns anos para aprender. Então, as dificuldades são as coisas que são difíceis para qualquer programador em qualquer linguagem. Programação não é algo que qualquer pessoa aprende sabendo. E tem algumas coisas que são específicas de Elixir e Erlang,
questões com programação funcional, para quem vem de outras linguagens, questões com sintaxe, o famoso ponto em Elixir, ou não, em Erlang, né? É, tem também tem o ponto do Elixir e o ponto do Erlang, the dot after the variable name that represents an anonymous function in Elixir, the dot at the end of the function definition in Erlang. So, tem essas coisas misturadas aí, que também qualquer linguagem tem problemas de sintaxe, não é exclusividade de Elixir e Erlang. É, não saber as melhores práticas da comunidade, então, a comunidade costuma fazer isso, aí você vem de outra comunidade que faz de um jeito diferente e traz isso para Elixir, não é legal, e concorrência OTP, que é difícil por si só, né? Difícil no sentido de... É um algo complexo, concorrência, vários processos se comunicando, não é algo que diga, ah, tranquilo, vou fazer fácil. O que ajuda, na minha opinião? Ler livros, eu particularmente gosto de ler livros. É, a gente tem bons livros na comunidade. Tem o livro Elixir, tem o livro do Sasha Yurick, tem o livro do Joe Armstrong para Erlang, tem os livros do Francesco Cesarini, Simon Thompson, que mais? Livro do Ulisses Almeida, que eu acabei de entrevistar lá para o podcast, David Thomas. E vários. Ter um mentor, se você puder ter alguma pessoa mais experiente que possa te ajudar no caminho, ótimo. Eu conheço pessoas que fazem esse papel lá no Brasil. É, conversar com outras pessoas na comunidade, no Slack, tem o Discord, Twitter, tem vários lugares onde você pode tirar dúvidas. Participar do Elixir Fórum, do Erlang Fórums, ali as hashtags que a gente usa no Twitter. O Elixir World, que é o Telegram Group que eu falei. Eu, particularmente, gosto muito de escutar podcasts, porque I have to say this for the U.S. citizens in Brazil, not everyone has a dishwasher machine. I wash my dishes by hand, so I listen to podcasts. What else? And putting your knowledge into practice. É, quer dizer, você não basta também somente eu ler livros, escutar podcasts e achar que eu estou aprendendo por osmose. Eu tenho que parar, sentar e praticar. E, claro, você não pode sair do zero e querer e criar um equivalente do WhatsApp amanhã, sabendo que com o Erlang se fez o WhatsApp. Não, você precisa ir aos poucos, né? Claro, tem várias abordagens. Essa aí é uma das abordagens. E outra coisa, isso eu já falei um pouco, que é escrever código da forma que as pessoas fazem para que você possa... Assim, a minha ideia é que você não seja teimoso. Não seja stubborn e tente trazer os seus vícios de outras linguagens para Elixir e Erlang. Isso aqui foi uma pesquisa que eu fiz, olha. Entre as pessoas que eu conheço, mais gente usava, conhecia ou tinha tido algum contato com Exercism do que com o Advent of Code. E tem algumas pessoas que não usam nenhum dos dois porque usam outros, né? HackerRank. Esqueci o nome de outros aí, mas tem vários outros por aí, equivalentes. O que é? Sim, então, obviamente, eu pulei a parte onde eu explico. Se alguém que estiver aqui não conhece o que é Elixir e Erlang, né? Elixir e Erlang são duas linguagens muito interessantes para programação funcional concorrente, que os recursos que tem na BIM são maravilhosos para fazer uma série de tipos de sistemas. Então, suponha que você queira aprender essas linguagens. Aí você vai dizer, quero usar o Advent of Code para aprender. Primeiro você tem que saber o que é o Advent of Code. Tá nesse site aí, tem até uma entrada na Wikipedia sobre ele. O criador foi essa pessoa aí, um programador chamado Eric Winston.
E é um evento anual. Então acontece em dezembro. Esse advento tem a ver com a palavra advento, acho que existe também em espanhol, né? Que é esse período do final do ano, no mês de dezembro, que vai até o dia de Natal. Por isso que vai do dia 1º até o dia 25. Ele é uma espécie de competição, não é bem uma competição. Eu acho que em geral não tem prêmio, nada. Mas tem um ranking lá, e talvez seja bom para o currículo de alguém dizer: olha, esse ano aqui eu fui o número 1 no mundo no Advent of Code. Mas não é nada assim que a maioria de nós que participa não está querendo chegar lá no topo desse ranking. Existe a possibilidade de você fazer um private leaderboard, que é uma espécie de um ranking menorzinho, somente entre seus amigos, contatos. Se você gostar dessa competição entre amigos, você pode fazer isso. No caso do ranking, acho que em um dos dois casos, assim, no Advent of Code, o que você entrega para o site como solução não é um programa, é um número. Então, tanto faz se você fez em Elixir, em Erlang, em C, em C++, em BrainFuck, qualquer coisa serve. Contanto que você dê a solução. E no caso ali dessa competição global, principalmente, a zona, the time zone, né, a zona horária, é que em português é outra palavra, mas eu esqueci. Fuso horário, obrigado. O fuso horário conta. Então, isso acontece por quê? Porque é a hora que o Eric Wessel acorda. Então, ele diz: só começa quando eu acordo, porque senão quem é que vai resolver se tiver algum pepino? E tá certo, é um trabalho, é ele basicamente que faz o trabalho todo. Tá certíssimo. Então, se você está num fuso horário que você tem que acordar de madrugada para acordar na mesma hora que o Eric Wessel, você vai ter que acordar de madrugada se quiser concorrer na competição global. Então, eu tenho feito ao longo dos anos, cada vez mais. A Laura me inspirou em alguns momentos. Eu vi ela fazendo, vou fazer também. Não só você, mas outras pessoas fazendo, vou fazer também. Tem esse sentido aí de comunidade. Meus contatos no Twitter estão fazendo o Advent of Code em dezembro, vou fazer também. Eu fui aumentando aí ao longo dos anos, mas não cheguei nem longe de fazer os 50, porque são 2 por dia. Então, o máximo que você pode conseguir é 50. Desde 2001, eu tenho colocado nesse repositório aí as minhas soluções. Não tem problema nenhum você colocar no repositório suas soluções. É uma coisa assim, quem quer fazer, faz, porque vai aprender. Não tem nada... Você não ganha nada roubando a solução de outro. As descrições dos problemas do Advent of Code são, entre aspas, relativamente longas. Ele dá um texto longo para você, com 1000 palavras, às vezes, que você tem que ler com atenção. É preciso ler com atenção, porque, por exemplo, nesse aí eu lembro que eu vi, você lia, aí você pensava, vai ser desse jeito. A última linha mudava tudo. The last line changed. Não tudo, mas você tinha que fazer incluir um novo comando para poder cuidar da última linha. Outra coisa, a dificuldade você não sabe de início se vai ser. Às vezes é uma coisa que você resolve em 15 minutos. Às vezes você tem que passar, eu pelo menos, você não, mas eu tenho que passar uma hora para conseguir chegar na solução. Você não sabe logo quando você lê. Você tem que ler a descrição. Diferente, a gente vai ver depois no exercício, que ele já diz, esse aqui é fácil, esse aqui é médio, esse aqui é difícil. E eu vejo também algumas pessoas colocaram a solução bem, a gente usa esse termo ad hoc em português, nem sei se faz sentido ele em inglês, mas no sentido de que, assim, é uma coisa que só vai servir para aquele caso. Se mudar a descrição, você vai ter que mudar tanta coisa que não serve. Pouco útil. Não sei se isso é um bom hábito de desenvolvimento. Agora eu vou falar do Exercism, que, diferente do Advent of Code, foi criado por uma mulher,
vai aparecer. Isso aí é a página inicial da criação. Aqui é um corte dessa página. E aí, até pela forma que ele se descreve, dá para ver que ele tem o objetivo de ser amigável, de estimular as conversas entre as pessoas. Não é tão focado. Em nenhum momento aparece, eu acho, uma competição. Aparece uma gamificação, que é uma competição um pouco disfarçada, mas não tem uma competição. Ah, eu resolvi mais Advent of Food, ou mais Exercise do que você. Não tem. O objetivo é ajudar, é trazer as. É pegar pessoas desde o zero, que tem até o primeiro programa é o Hello World. O primeiro desafio do Exercise é o Hello World. Então, quem criou foi Katrina Owen. E o site Exercise, ele te dá, além dos exercícios para você fazer, a descrição dos exercícios, ele te permite ser mentorado de forma gratuita para cada exercício. Então, esse é um recurso muito rico que acho que ultimamente tem sido até pouco utilizado, poderia ser melhor utilizado. As descrições, pelo menos no começo, não vi agora os mais novos, mas são geralmente bem curtas. Por quê? Porque além da descrição, o Exercise, ele te dá os testes. Ele te dá os testes e na sua linguagem de programação. Então, diferente do Advent of Code, que espera um número, no Exercise, ele quer um programa em uma linguagem de programação que você escolhe. Se você escolheu Elixir, você vai ter que resolver com um programa em Elixir. Se você escolheu Erlang, vai ter que ser um programa em Erlang. E são trilhas diferentes. Você pode resolver um exercício em Elixir, depois resolver o mesmo em Erlang, depois resolver em Haskell. A versão atual, então, ao longo dos anos, o Exercise tem tido várias versões. A versão atual é a versão 3, que está nesse site aí, exercise.org. Quando você quer ser mentorado, tem duas formas de você pedir ajuda. Uma das formas é você pedir pelo site mesmo, outra forma é ele te gerar um link privado que você pode passar para alguém. Então, isso do site te dá mesmo que alguém lá no site te ofereça ajuda. Por exemplo, o Bruno já me deu várias mentorias em Erlang. Então, eu resolvia lá, quem aparecia lá para mentorar, o Bruno. E agora, por exemplo, eu tenho feito. O que eu tenho feito com alguns alunos meus, eu digo, ó, gera um link e manda para mim. Aí eu mentoro os meus alunos. Então, tem essas duas formas de você pedir mentoria. E aí, no caso dos meus alunos, eu exijo que eles peçam mentoria. Porque a gente vai falar depois disso. Mas, olha, no caso, como é que é uma mentoria? Aqui do lado esquerdo está o meu código, não, está o código do aluno. Aqui sou eu conversando com o aluno. E aí ele mandou esse código, aí eu disse, ó, corrige isso aqui, faz isso aqui melhor. Aí ele respondeu, aí ele mandou uma nova versão, ó. Ali está lá, 1, 2, 3, são as novas versões dele. E aí a gente vai chegando num código ótimo para esse aluno. Aqui teve alguma sugestão que eu dei para ele. Aqui também que ele... É, criação, utilização de número de ponto flutuante. E é isso. Depois a gente vai voltar nessa questão da mentoria. Uma pessoa também que estimulou muita gente a usar o Advent of Code foi o José Valim. Em 2018, ele disse, vou resolver os problemas do Advent of Code no meu canal no Twitch. E ele repetiu isso em 2021. Então, ele entrou lá no Twitch channel dele e começou a resolver. E ele resolvia sempre assim. Como o Advent of Code é por dia, tem o dia 1, dia 2, dia 3. Então, no dia 2, ele resolveu do dia 1. No dia 3, ele resolveu do dia 2. Ele não fez isso até o dia 25, mas ele fez isso por vários dias. Todos os vídeos estão lá no canal do Twitch dele. E teve uma pessoa, que é o Secum, lá das Filipinas, que ele fez umas versões editadas dos vídeos. Então, o vídeo do Valim tem 1h30, o segundo pegou as melhores partes e fez vídeos de meia hora. Ele até estava pedindo ajuda lá,
Mas agora ele falou no Twitter que conseguiu um emprego. Então, talvez ele não precise da ajuda, mas se quiser ajudar para ele continuar a produzir, porque dá trabalho. Editing videos is boring, at least for me. And he does it very well. É, o que é bom e ruim, entre aspas, between quotes, no advent of code? O que eu gosto é essa ideia da comunidade. Então você resolve um exercício, aí você posta no Twitter que você resolveu, aí você vê que outra pessoa postou que resolveu, aí mais outra pessoa postou que resolveu, aí você diz, ah, eu achei difícil, aí outra pessoa, não, eu achei fácil, usei esse algoritmo aqui, olha, tá aqui, olha, tá aqui a minha solução em C, aí eu mostro a minha solução em Erlang, aí outra pessoa mostra a solução em Elixir. E essa discussão pode ser no Twitter, acontece no Elixir Forum, no Erlang Forums. Então, e no caso do Elixir Forum e do Erlang Forums, é bem organizado. Pelo menos eu vi isso acontecer no ano passado. Eles têm Advent of Code 2021 Day 1, Advent of Code 2021 Day 2. Cada dia tem um fio lá e você pode ver as soluções das pessoas. Um exercício que eu achei legal, mesmo que você não tenha tempo para fazer. E outra coisa também importante. Você não precisa esperar até dezembro para fazer. Você pode fazer já hoje. O site está lá disponível. Você pode fazer dos anos anteriores. E o site vai te dizer se você acertou ou não. E você pode também simplesmente entrar lá no site e ler as soluções das pessoas. Tem algumas soluções que eu leio. I can't understand what did this guy do, but by reading that code, I learned a bit. And by downloading it and changing it to make it more readable, I learned it too. O que é ruim, entre aspas, no Advent of Code? É que uma das coisas que eu sinto uma certa dificuldade é que lá no hemisfério sul, onde eu estou, é verão. A gente pegar o sábado e domingo de verão para fazer é meio complicado justificar com a família, né? Quem tem filhos. Mas, por outro lado, está ali o Pablo com a camiseta do Spawn Fest, né? É do Spawn Fest essa camiseta? Ah, não. Mas você estava na organização do Spawn Fest. Não temos camiseta. Sim, na organização, sim. Eu ajudei a divulgar o Spawn Fest lá no Brasil. E várias pessoas me falaram, mas como assim? Eu vou ter que ficar programando no final de semana? Eu acho que esse ano não teve ninguém no Brasil, em 2021. Então, tem esse problema. Talvez se fosse um inverno rigoroso, justificaria, mas no verão é meio complicado. Mas enfim, para quem realmente gosta e quer e tem o tempo disponível por alguma razão, é maravilhoso, tanto o Spawn Fest quanto o Advent of Code. No caso do Advent of Code, alguns desafios, eles exigem bastante... você precisa... Assim, se você tiver... Eu vou reescrever. Se você já tiver participado de programming competitions, de competições de programação, vai ter coisa que você vai ler, já sei como fazer. Enquanto que eu, que nunca participei, não vou saber. Então... Esse é um problema. E você, só lendo, aconteceu isso comigo uma vez. Eu li, eu achei fácil. Quando eu fui fazer, não era fácil. E outra coisa aqui, o fato de você não passar o seu código por um mentor, você pode fazer um código, em português a gente chama macarrônico, em inglês é spaghetti code. Né? Tudo bem, o Advent of Code não liga. O site lá, porque você não está entregando o código só com números. No caso do exercício, o que é bom do exercício? A mentoria. Então, o Bruno aqui normalmente me deu várias dicas. Eu estou falando Bruno, mas outros mentores me deram várias ótimas dicas lá de Erlang e Elixir, simplesmente porque eu pedi mentoria. Testes, uma coisa que é legal também é que ele já te dá os testes. Então, se você não sabe escrever testes, você pode ler os testes do exercício. Se você sabe escrever testes, você tem também a opção de não vou nem ler os testes dele, vou fazer os meus próprios,
para fazer TDD, por exemplo, ou simplesmente para praticar escrita de testes. Por isso que eu disse ali, it's impossible to do TDD. No, it's possible. You just have to say, I'm not going to read the test, I'm going to write my own test. Mas é possível. Então, eu até mudei isso aqui, isso foi depois de um comentário. It's possible. Aí, uma questão que a gente já surgiu em alguns contextos, que parece que a versão 3 do Exercism meio que desencoraja que a pessoa peça a mentoria. A pessoa resolve, posta a solução, lê as soluções dos outros e não pede mentoria. E aí você vai ver o código que está publicado e não é tão bom. Então, tem que tomar cuidado com isso. Não é legal isso da versão 3. Eu acho que na versão 2 era obrigatório. It was mandatory on version 2 of Exercism to ask for a mentor. Now it's not mandatory. O que eu aprendi ao longo dos anos fazendo os exercícios do Exercism? Por exemplo, uma coisa que eu via lá nas sessões da Twitch do Valim é que ele vivia usando o pacote NU. E para várias coisas eu pensava, eu lá com a minha cabeça de iniciante, eu pensava, vou ter que escrever uma função para isso. Aí ele ia lá e fazia com a função do NU. E não precisava escrever uma função nova, só uma função anônima. Então, eu até disse, there is a new function for that. Lots of pipes, use a blusa dos pipes. Funções com os mesmos nomes, mas a idade diferente, uma pública e outra privada. Eu acho que foi o Bruno que me mostrou isso no Erlang. Vários usos da compreensão de listas, isso eu vi lá no Erlang Forums. Fica muito bonito o código em Erlang, quando você usa List Comprehension. Uso do case também, que eu vi algumas pessoas usarem de uma forma bem bonita. Outra coisa que eu falei, que é a possibilidade de você treinar, ler o código de outros, não apenas escrever código, que é muito importante no dia a dia de uma pessoa desenvolvedora. Isso aqui eu vi na solução de alguém, aí eu copiei nas minhas soluções, que é o uso desse regular expression split, bastante útil. E como usar o Advent of Code para aprender Erlang ou Elixir? Então, se for, vou fazer o Advent of Code esse ano em Erlang, ou em Elixir, ou em Glean, ou em LFI, ou em Lua-Erl, alguma linguagem na minha. Então, isso é uma sugestão baseada no meu mau exemplo, né? Você dizer, dá um limite de tempo, porque eu já fiquei duas horas e meia pensando naquilo lá. Eu vou tentar por uma hora. Se não der, paciência, deixa para outro dia. Né? Não, esse aqui é o meu. E se você tiver tempo, leia as soluções dos outros. Se não, desista, tenta completar outro dia, você pode completar no ano seguinte. No caso de Erlang e Elixir, e aí talvez isso é uma coisa boa do Advent of Code, o fato de ser nesse período aqui meio que te força a fazer alguma coisa naquele período. Mesmo que não seja tudo, se faz alguma coisa. No caso do Exercism, eu sugiro para quem foi iniciante que junte-se as duas trilhas, e aí você tem que dizer, eu quero participar da trilha de Erlang, eu quero participar da trilha de Elixir. Eu sugiro que peça mentoria sempre que possível, eu acho que na maioria das vezes vai ser interessante pedir essa mentoria. E você pode fazer com link, por exemplo, com professor, professora, amigo. Olhar as soluções das outras pessoas, dá para aprender, mesmo quando a sua solução é aprovada pelo mentor, pela mentora, se você lê a solução de outro, às vezes você aprende uma coisa diferente. E compartilhar a sua solução lá na plataforma mesmo, o Exercism permite isso. Eu acho que ambos eles têm propósitos diferentes, têm públicos-alvos diferentes. O Advent of Code eu acho que é mais para intermediário, avançado. O Exercism funciona mais para... É muito bom para iniciantes. Mas ambos, eles têm essa ideia de você afiar o seu machado, né? Sharpen the saw.
É como você se exercitar, se manter em forma. Então, como anúncios finais, a gente vai ter essa conferência aqui em Brasil, aqui no Brasil, Codebeam Brasil. Infelizmente vai ser online, então não dá para chamar. Se bem que a gente vai, eu não posso dizer ainda, mas vai ter surpresa. Sigam lá. Vai ter uma possibilidade de participação presencial, mas a gente ainda não divulgou. Mas vai ser possível participar online, palestras em português e inglês. Quem sabe alguém submete em galego. Se tudo der certo, vamos ter a Elixir Brasil 2022 em novembro, em São Paulo, mas a equipe organizadora, da qual eu não faço parte, até me chamaram para colaborar, mas eu não sou parte do time ainda, ainda vai anunciar, mas talvez seja presencial em São Paulo, seja uma oportunidade de ir lá no Brasil. Eu recentemente fiz esse evento online, foi o único evento de comemoração dos 10 anos de Elixir, que aconteceu no dia do aniversário de Elixir. E quem definiu o dia do aniversário de Elixir? O José Valinho. Ele disse, ó, o aniversário é esse dia, 24 de maio. Então a gente seguiu, fez online, pediu os testemunhos. Agradeço mais uma vez a Laura que deu o testemunho lá. E tá nesse link aí, bit.ly/10yearsofelixir. Tem vários outros testemunhos bem interessantes. É isso. Eu estou aí em minha a rede social que eu mais uso, where I'm more active, where I know many people here. I've met many people here for the first time in person here. Adolfo.nt.github.io. And here is a link. I believe this QR code is not going to work with your camera, sorry, but because these slides were prepared for Codebeam Europe, and there it worked. Thank you very much again. Itself, but do you have any resources to share with them to learn some more about OTP or to practice more OTP stuff? Exercism now has at least one, but I believe three, I'm not sure, three OTP exercises. But you have to do the previous one because there's a difference between the Elixir track and the Erlang track. The Elixir track has a learning mode that has a graph, and Erlang doesn't. But it's possible for some exercises you can do it using OTP. Mm-hmm. You just have to have a mentor that asks for it. And for Elixir, there are at least one, but I'm not sure, maybe three, where you are forced to do. You have the goal is that you do the basics of a Jenkins server with that exercise. Okay, nice. I will take a look because I think there's a lot of persons coming to Elixir that maybe know how to program and have the sense how to program, but maybe they see it as a barrier when they try to learn about OTP and all that stuff. Yes, but this goes back to my other point, that maybe even those persons, they should try to do as little as possible of the basic exercises to learn how to do things the Elixir way, mm-hmm. or the early way. Mm-hmm. Yeah. So
So you said you've been using exercising with your students. Yes. And as you were saying, there's this really nice, from the teacher's perspective too, in exercising for Elixir, which is the learning graph. So you have, for those of you who haven't seen it, it's a concept graph. So first you say the hello world teaches you basic functions, say, and then now that you have basic functions, then you can go to pattern matching, and once you've mastered pattern matching, and there are a few exercises for each concept, and so that's really, really great. We should try and have that for LM. I don't know how that graph appears, so we were discussing this at the LM Ecosystem Foundation. You do? Okay, so we have to. That was not my question. We can need a lot of time because Exercism has a background track for mentors and maintainers. And for most languages, there are two different kinds of people, like kinds of users, mentors and maintainers. If the track has no maintainers, the mentors are supposed to be the maintainers, and that's what happened with Erlang. But the work for maintainers is huge. Like, you have to do quite a lot of things. If it's split among multiple individuals, it's easier. In Elixir, that's the case. There are like 5 maintainers and 3 other mentors or something like that. In Erlang, there is 1 mentor and 1 maintainer, and that's me. So, so this is a cry for help for the Erlang track. But my question was, the Elixir exercise has like 153 exercises, I think. How do you choose between those for you, or do you have your students do them all? I mean, how do you, in practice, how do you cherry pick? I have used only with a small, very small group of students because it's time consuming, and I believe exercism requires that the students write their dialogue with the mentor must be in English, I believe, I'm not sure. And I had maybe 1 student did 3 or 4, the others did 2, not much, only for beginners. And I would like to say that, okay, suppose that the question by Bernard, maybe if the person is really above the exercising level, maybe they should join an open source project like the one that Bruno told before.